João José, tenho 34 anos, vivo no, na residência da Vares e o meu sonho é jogar aos cowboys e aos escondidos. Chamo-me Custódia Pinto Santos Botelho, sou casada, tenho 80 anos e sou florista. Anos, o meu sonho era ser atriz. Ser ou não ser? Eis a questão! Sou Maria Calilice de Sousa Carneiro, tenho 74 anos, frequento o Centro de Dia de Abraveses e o meu sonho era ser como a Palmeirinha. Sou João António Santos Almeida, tenho 34 anos, ando na APPA-CDM e o meu sonho é ser pasteleiro. O açúcar, por favor! Chamo-me Nelson Lemos Ferreira, tenho 17 anos e vivo no internato de Vicente Santa Teresinha em Viseu. E gostava de ser tropa. Thank you.
subi. Não tenhas medo da vida. Da vida, vida. Thank you.